Na Sertão TV, pelo Ceará. Em 1895, surgiu uma parada de trem na Fazenda Castro, atraindo alguns negócios locais e vindo novas famílias, dando início ao povoado que se tornou a Vila de Itaúna, depois município de Itapiúna, desmembrado de Baturité em 1957. A 9 quilômetros da cidade fica o distrito de Itãs, detentor de um valioso patrimônio histórico do Ceará, a Igreja de Nossa Senhora da Conceição, construída pelos índios sob orientação dos jesuítas entre os anos de 1720 a 1740, sendo a segunda mais antiga do Ceará. Restaurada e tombada por lei municipal, ainda guarda a imagem original de sua padroeira, datada do século XVIII, e as pinturas do forro e do altar-mor, constituindo parte importante do patrimônio do Ceará. Pelo Ceará, apoio cultural Fundação Canudos.